E sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo do nosso curso Treinamento de Marketing aqui da Stack. E no vídeo de hoje falaremos sobre as necessidades. Todos os humanos, eles têm, todas as pessoas, necessidades. Elas têm as necessidades para serem satisfeitas, né? E as necessidades, elas variam de acordo com os interesses em categorias. Existem necessidades que são básicas, que sem ela você morreria, que são as fisiológicas, por exemplo, comer, beber, dormir. Essas são as necessidades da sobrevivência. E conforme você vai satisfazendo um conjunto, uma hierarquia de necessidades, você vai tendo outras e vai tendo tempo e condições de satisfazer melhores necessidades. Por exemplo, você não se preocupa com conforto se você não tiver um lar. Primeiro você se preocupa em ter uma casa, depois você se preocupa em ela ser confortável. Mas antes dela ser confortável, às vezes ela tem que ser segura. Então você vai comprar uma casa, primeiro você procura um local, depois você vai verificar se ele tem segurança. E quando você mora nele, você vai deixando a sua casa mais confortável. Mas você não vai ter um conforto se você não tiver um lugar para morar. Mais ou menos isso. E Maslow, então, ele fez a pirâmide de necessidades de Maslow, que hierarquiza as necessidades dos seres humanos de acordo com uma base lógica. Primeiro vem, como eu falei, as necessidades fisiológicas, que é comer, dormir, um lugar para morar, beber, né, se alimentar, permanecer vivo. Se você não satisfaz essas necessidades a priori, não tem como você querer satisfazer outras. Quando você está com as fisiológicas completas, você pensa em segurança. Segurança do local que você mora, segurança de se manter vivo, assim, não ser agredido, segurança de emprego, uma estabilidade financeira, né? Sentir-se numa posição de conforto, entre aspas, em que você consiga ter sua vida, pagar suas contas, um mínimo para você poder manter o nível que você conquistou até aqui. Segurança dessa propriedade, da saúde, segurança da sua família. Tendo a segurança estabelecida, você pensa no amor, no relacionamento, se relacionar com as pessoas, com a sua família, fazer parte de um grupo social. Você não consegue fazer parte de um grupo social se você não se sentir pelo menos seguro e vivo, e não estiver vivo. Então, essa pirâmide de Maslow mostra a hierarquia, a importância que essas necessidades têm. Então, o terceiro grupo é o amor e o relacionamento. O quarto nível já tem a ver com a estima, que é você sentir-se bem, a sua autoconfiança, né? Melhorar sua autoconfiança, melhorar sua estima, ter mais confiança, conquista, ter o respeito dos outros, respeitar os outros. Então, quando você já se manteve vivo, está seguro, já faz parte de um grupo, você vai querer ser reconhecido por esse grupo. Você não pode querer ser reconhecido por um grupo se você nem está nele. E você não pode estar num grupo se você se sentir inseguro, sem a segurança, e você não pode ser seguro se você não estiver vivo. É assim que funciona, parece até aquela música da a Mosca na Velha, a Velha na Aranha, sabe? Lembra muito isso. E o final, o quinto estágio é a realização pessoal, sua autorrealização, que é a realização da sua moradia, que já é a parte mais de ostentar. Ter uma casa boa, ter uma vida luxuosa, ou uma vida que você considere digna, poder morar num ambiente tranquilo, onde você realmente deseja, solucionar o problema, não ter preconceito, aceitar os novos fatos, ser espontâneo. Então, é sua autorrealização, é você sentir-se o máximo da sua conquista, né? Mas antes de você ter essa parte que é mais utópica da autorrealização, você tem que ter a estima. Como que você vai ter uma autorrealização sem sua estima própria, né? Só que essa estima vai depender de um grupo, o grupo depende de você ser seguro e a segurança depende de você estar vivo e saudável. Então é assim que funciona essa pirâmide de necessidade de Maslow, essa hierarquia dos fatos e das necessidades, que hoje algumas pessoas ainda colocariam na base. Mais importante que fisiológico ter Wi-Fi, e mais importante que ter Wi-Fi ter bateria no celular. Hoje as pessoas estão mudando meio que isso, não é brincadeira. Mas então é isso, é interessante a gente entender essas necessidades para poder saber como que os produtos e serviços vão satisfazer. Por isso que é importante você saber hierarquicamente todos os níveis. Espero que esse vídeo tenha sido útil e interessante, que vocês tenham entendido, e a gente se vê na próxima aula aqui do curso de Marketing da Stack.